Manas. Tem quase um mês aí. Tem quase um mês, essa longa história de vergonha de Glass. Aí, ó, chegou o Jolegibe aí pra acabar com a alegria de vocês. Os moleques todos, vamos tomar. Tá sem mod. É, tomar tudo no cu aí. Já chegaram no banco, zoi. Já chegaram se fudendo. Live do Driz é assim, já chega se fudendo. Nossa, velho, eu quero me concentrar. Faz tempo que eu não tenho uma daquelas partidas que eu falo. Hoje é dia. Ô, Drizzy. Eu vou fazer aquela vitória mais rápida do mundo. Sabe a vitória mais rápida do mundo? Então vai. Tá sem frost. Se liga. A melhor invasão do Brasil, vai. Ai, meu Deus do céu. Deixa eu ver. Tem janelinha? Tem, né? Tem. Deixa eu ver pro qual lado que eu vou. Eu acho que eu vou por dentro. Tem pela direita aí. Aqui, calma. Eu sei qual janelinha que é, eu acho. Se for a janelinha. Não, é isso daí que eu tô falando. Não metendo sua jogada, não. Se for a janelinha que eu tô pensando, dá pra fazer. É ela mesmo. Peraí, deixa eu tirar a câmera. Peraí, não sobe ainda, não. Tá. Ai, meu Deus. Não, é por aqui. Por aqui dá. Beleza, cheguei. Vai. Que eu vou pegar de camarote essa. Vai dar merda. Vai. 3, 2, 1, vai, viado! Eita, não morreu, tá vivo? Ai, morri! Que ódio, tio! Parar de fazer Nossa, isso. Nossa, quase deu um tiro na cara do Eminem, mano. Mano, se eu tivesse escolhido outra jogada. Olha aqui porque tava o cara que te matou. Ah, tá ali. Tinha dois, tinha um mirado na janela e tem um deitado no chão ali atrás de mim, velho. Caralho, mano, faz muito tempo que isso não dá certo, tio. Mas quando dá certo é tão legal. Ah, eu tentei, 18. Ó, tinha um na esquerdinha. Ó, Drizzy, peraí, peraí. Porra, Drizzy. Não, rachou a cara aí, amigo. Aliados eliminaram as forças inimigas. Oh, e esse rank aí invertido? O Stereo como melhor, o Pedro como segundo pior, bem, eu como pior e o Drizzy como... Bem versus BB Host. Caralho. Isso é só a prova que eu sou melhor do que você e que o Drizzy. Ah, não. Então eu vou ter que jogar sério. Confirma, produção? Confirma. Nessa eu vou ter que como? Sambar nos inimigos. A única pessoa que é melhor que eu é o Stereo. Boa, valeu, Pedro. Ai, meu Deus. Eu não sei a popularidade de vocês. Estão se matando, daqui a pouco estão se elogiando, daqui a pouco estão se matando de novo. Mas você é um pouco com sua, né? Você é meio maluco. A real é essa. Acho que isso é tudo coisa da sua cabeça, Drizzy. Pietro Pignari, você tá viciado no jogo do biscoito também? Eu joguei um dia só o jogo da bolachinha. Eu tô jogando até hoje. E fica a dica. Mas não tô viciado, não. Só tô não fechando ele nunca mais. O computador só não é desligado há 3 semanas. Não, e às vezes eu... Quanto que dá quando você clica na bolacha, ô Patife? Deixa eu ver aqui, querido. Eu quis fazer o clique ao vivo aqui, né? O pessoal não tá vendo no vídeo. Dá 200 milhões. Mano, seu cu, velho. Mas não vale a pena ficar clicando, não. Deixa lá farmando. Foda-se. Caralho, pressa, eu tô mal hoje, pressão. Hein? Nem o carrinho eu consigo destruir. Esse corredor aqui é legalzinho pra marotar. Deixar aqui. Vou arrumar meu mouse aqui, que eu estou desconfortável. Fica todo mal porque eu tô desconfortável. É, então eu não sei o que tá acontecendo comigo não, velho. Eu tô jogando mal hoje, mas vamos ver. Já mandaram um para de marotar de frost ali, Drizzy. Acho que os caras estão assistindo lá. Porque você nunca vai ver. Tá, eu nem tentei ainda. Pati, vem cá. Pega aqui, ó. Se chegar alguém perto, você fala o metralho. Cadê? Aqui. Onde tá? Aqui atrás. Rastreando inimigos. Alguém? Ninguém. Os caras estão vindo pelo outro lado, Drizzy. Então vamos lá pro lado, viado. Tem, Estelinho? Tem. Preparando o sensor. Aí. Os dois estão aqui comigo. Os três lá, marcar. Ah. Eu matei o Termite e o Teste. Cara, não fiz nada essa partida, absolutamente nada. O Montag tá aqui comigo. É, caiu na minha trap, é um idiota, meu. Davi. Ai, que burro. Tava com. A IQ tava com ele. Caralho, tio. Ah, já vi, tá ali. Não marca. Eu monitoro pra tu. Não. Onde ela tá? Tá em cima. Marca agora. Ah, subiu? Subiu. Aqui, ó, marquei.
Porra, eu não fiz nada, tio! Que isso, o Pedro matando, mano? O que tá acontecendo com esse jogo, velho? O Pedro tá matando horrores. Pra caralho, é isso que tá acontecendo. Olha esse Pedro, que louco, tio. Olha aí! Que isso? É louco, tio, uou! É o Rafa jogando a conta do Pedro. É verdade. Cris, existe esse jogo pirata? Não, querido, o jogo é só online. Como que vamos piratear um jogo online? Vambora. Essa partida foi show, hein? Pô, não fiz nada, tô como? Chateadíssimo. Olha eu ali, eu brilho. É bolacha ou biscoito? É bolacha. Sério, com toda certeza do mundo é bolacha. Se tivesse um a menos, vocês teriam ganhado de qualquer maneira. Tem que ruxar que nem... Ai, porra, peguei a arma errada daqui. My mama don't like it. Precisamos resgatar o refém. Vacilei. Vacilei, vai rolar treta, vai rolar. Ninguém aqui. Cadê o rato pra usar a hack? Porra, querido. Os caras estão tomando de 2-0, o maluco tá 0-0-2 e ainda quer o rato pra usar a hack aqui? Tá no prédio branco, não? O cara aqui não cansa de apanhar, né, tio? Tá, acho que tá no terceiro andar. Não, é aqui no barco. Barquito. Ah, quase consegui entrar, filho da puta. Refém encontrado. Pô, vou rushar, velho. Se for pra morrer, que morra logo. Não tô conseguindo jogar essa porra. Uma rodada eu fui fazer o rush e fiz errado. A segunda rodada eu fiquei correndo pelo mapa e não achei ninguém. Remove munição! Tá com os caras marotando na janela em cima, hein. Ai, olha aqui, velho. Os caras não fortificaram aqui embaixo, ó. Repondo o carregador! É, cara, não fortificaram. Sério. Véi, acho aqui é só meter. É de ash não, mano. Aí, ó. É pedreiro no bagulho. Alguém aí, Pedro? Tem nesse cara aqui. Vou estourar aqui. Opa, levei uma cabeça ali, finalmente. Finalmente. Tem nesse cara, hein? Ai, ai! Ah, vi, deixa ele levantar de novo que eu mato. Ah, como assim? Eu dei muito tiro nele. Tá com 10 de vida. Vou matar. Dei de costas! Ai, eu deitei o cara. Não, eu deitei. Puta que pariu. Valeu, mano. O outro tem um na direita do refém. Ele, onde tá esse? Eu vou dar a volta. Tá na escada, tá caminhado. Só matar. Derrubei. Outro tá na escada, Patif. Olha as costas aí. Será que dá pra puxar o refém? Dá. Depende onde foi não, mano. Puxei. Protegendo o refém. Refém obtido. Abandonar o local. O cara se escondeu, mano. Foi guardar a arma no último round. Fala, refém. No último round foi guardar a arma. Já não faz sentido guardar a arma nesse jogo. No último round ainda. É, então. Tá vendo aí? O cara nem queria ganhar, não. Então tá bom, né? Se o cara não queria ganhar, ele conseguiu. Foi uma bela sova. Quer dizer, tá tudo invertido, mas tudo bem. Foi legal. Vamos tentar aqui no martelo, vou tentar aqui no martelo de novo, hein, mano. Que vem, Lerzidal, vem pro próximo, que a gente vai gravar.